Opa. Ei, cara. E aí, man? Sabe quando você, tipo, tem planejado perfeitamente tudo que você vai fazer, aí vem uma recomendação e atrapalha o seu cronograma artístico, né? Sei. Hermenêutico, experiencial. Simplesmente eu estava vendo YouTube depois de ter voltado de um dia chato e o BRKS Edu fez uma recomendação. Ele fez assim: ah, tem esse jogo aqui de Game Boy que é um dos meus prediletos de todos os tempos. Não é de Game Boy, não, é de todos os tempos mesmo. Que isso? O que é isso? Que é isso? Aí eu fui lá e pesquisei. Não sei se vocês conhecem, talvez não, porque é um jogo novo pra Game Boy. Um estúdio doente, pois é, né? Um estúdio doente, biruta, fez um jogo em Bichinho. 2022 pra Game Boy. Chamado The Machine. A máquina, The Machine. Machine. The Meteu. Machine. Aí eu fiz, pô, caramba, que jogo bonito, bonito, cara, bonito. Eu vou jogar aqui. Tô jogando. E realmente é um jogaço. É um puta jogão, cara. Um jogo bom. Jogo bom mesmo, mesmo, mesmo. Muito bom mesmo. Tô admirado aí com esse jogo. E infelizmente invadiu minha vida, né? Tô agora jogando isso aí. Depois que eu terminar, que eu vou voltar pra ler o mangá, essas coisas. Massa, massa. Nunca que eu pensei que um jogo de Game Boy seria tão bom assim. Realmente é muito criativo, muito, muito. Tá ligado? Expresso Continente, aquele dos trens, assim, sabe? Qual? Filme? O filme? Espécie polar? Expresso. Não, Expresso do Continente, coisa assim, que o cara Snowpiercer? é um trem infinito que anda por trilhos para Snowpiercer. sempre. Isso mesmo. É meio isso, assim, meio. Porque não é só um filme, né? Tem todo o valor por trás. Aí tem as castas. Eu virei um político no meu saver agora. Eu virei um político e eu posso mentir, sabe? Opa. No jogo, tipo, você tem lá. É, você quer ser um político honesto, honesto ou não? Aí. Você pode ser às vezes, sim e não, sabe? Aí eu botei às vezes. Aí, ah, sobre sobre educação. Não, pode mentir que a gente vai botar melhor educação, sabe? Caramba, E velho, vai, pô. massa. E vai, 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 vai. É um jogo muito bizarro, cara, que simplesmente eu comecei a mentir que o Brasil, quer dizer, o país, opa, o Machine, né, tá fazendo ali a politicagem para melhorar a situação dos proletariados, né? Mas adivinha? É tudo mentira, fachada. A única coisa que eu não menti foi sobre os esportes, hein? Os esportes eu mantive. Não, isso é verdade. A verba pode ir pra cá. A gente falou Tipo, inclusive ontem que tem jogos de Mega Drive atualmente, mas falam que todos são meio ruins. pois esse The Machine aí é pra GB e GBA, né? Game Boy e Game Boy Color. Mas tu jogou no Muito emulador ou bonito. jogou no. Pô, infelizmente não comprei não. Mas eu acho que eu vou comprar pra apoiar. Gostei bastante, achei muito, muito rico. Tá ligado que, tipo, já fiz um final. Eu já fiz um final, sabe? Pra testar assim. Tem muito final, acho que tem 20. Massa. Sem meme. Aí, um desses finais é assim, sabe? Você vai pra alistamento, aí ele fala: ei, garoto, você usa droga? Uso, senhor. Hã? Uso, sim, senhor. Você usa droga? Uso. Trafica droga. Exatamente, senhor. Aí o senhor dá um tapão assim, pá! Repita o que você quer? Repita? Repito. Eu uso droga sim. Aí dá outro cacete, sabe? Pá! Ei, amigo, não sei se você tá entendendo a situação, não, viu? O que é que você usa? Eu uso droga. Pá! Pá! Morreu. Né? Fim do jogo. Muito bom, cara. Tu pode virar político, tu pode virar policial, tu pode virar lutador, tu pode virar um bocado de coisa assim, sabe? Você pode virar um explorador. Tem várias. O jogo é uma árvore de possibilidades. Qual é o nome? The Machine. A máquina. The Machine.
A geração GBA pra mim é espetacular. Tem vários jogos incríveis. Mas não, eu falei errado, né? Não é pra GB e GBA, não. Porque GB e GBA tem uns anos de distância. É GB e GBC, né? Game Boy Color. GBA já é um outro mundo de software muito melhor, né? O hardware é muito melhor. Ali tem vários jogos lindos, espetaculares. Queria jogar mais, vale dizer.